Mas deixa eu fazer uma pergunta que pode parecer besta, uma primeira instância, mas talvez possa ter uma resposta um pouco mais profunda. né? Cara, a gente fala muito sobre buscar conhecimento, eu acabei de perguntar sobre o sacrifício em busca do conhecimento. Só que eu tenho lido um pouco né, sobre uh, filósofos russos e etc. E o que eu percebo é que parece que as pessoas que têm mais conhecimento são aquelas que, de alguma forma, acabam ficando um pouco mais chateadas com a vida. Alguns acabam tendo a própria vida. É, eu vejo, pô, quando a gente é criança, tudo é lindo, né? A gente fica adulto, porra, já fica muito mais difícil de viver. Então, o, o, o que eu jogo para você é o seguinte: Cara, faz sentido uma vida de sacrifício em busca do conhecimento? Ou o que a gente tem a perder com o excesso de conhecimento é muito maior do que o benefício que ele pode nos trazer? É, pergunta devastadora. Eu gosto de uma definição de filosofia. Que é, que é mais ou menos assim. A filosofia é uma atividade né, do pensamento. É uma atividade. É um tipo particular de pensamento. Muito então, bem. É, é, eu diria que, é, no final das contas, o grande objeto que está por trás de toda preocupação filosófica é a vida do homem no mundo. Né? Então, esse é o seu objeto. Então é uma atividade do pensamento, uma atividade organizada do pensamento que tem a vida por objeto. Agora essa atividade ela está circunscrita por um grilhão. Ela não é qualquer atividade, não é qualquer demência, não é qualquer loucura. É uma atividade que tem por método, digamos assim, a verdade. Pelo menos a busca da verdade, pelo menos o desejo de encontrar a verdade. E se houver incompatibilidade? entre o meio e o fim. E se houver incompatibilidade entre o método e o, o objetivo final, ficou claro? Quer dizer, mais ou menos assim: é, é, eu sou o médico e você é o paciente e eu tenho aqui o seu diagnóstico. Quer saber ou, ou, <laughs> ou, ou né? Porque se quiser ficar sabendo, provavelmente não vai ser agradável. Né? Então você tem a verdade de um lado e a felicidade do outro lado. Então é, Defendo a tese que, no caso de incompatibilidade entre verdade e felicidade, o chamado filósofo, que eu repito, não é o meu caso, eu sou apenas um explicador, mas o chamado filósofo. Terá que dar preferência à verdade, porque não pode destruir o método. Ou seja, ele tem que proteger o método para alcançar o fim da felicidade condicionado por esse método. Ele não pode abrir mão desse método, porque senão é, ele, ele buscará a felicidade a qualquer preço. E ele cairá numa espécie de, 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 de caos onde tudo vale pela felicidade. E a felicidade, não, a, desculpa, a filosofia não é um vale tudo. Pela felicidade. A filosofia é uma felicidade que tem condições rigorosas. É uma felicidade que decorre de pensamento organizado e que decorre da, da reflexão sobre a vida e que decorre da busca da verdade. Essa é a felicidade que temos. Agora, se você, para ser feliz, precisa é, enganar, mentir, iludir-se, falsear, é, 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 ou até viver sem pensar a vida, Viver sem pensar na vida, nesse caso, talvez até consiga algo que você chame de felicidade. Mas não é a felicidade prometida pela filosofia. A filosofia promete uma felicidade, mas é uma felicidade exigente. É uma felicidade rigorosa. É uma felicidade que deve respeitar as suas condições. E é por isso que, é, enfim, para muita gente isso é duro demais. Acho que você entendeu. É, entre. A verdade e a felicidade, haverá a possibilidade de mandar as favas à verdade e viver num mundo de fantasia. E haverá a possibilidade de buscar sempre a verdade, mesmo que isso resulte numa felicidade mais escassa, mais exigente e mais é, é, rara, eu diria. É, então, eu, eu vejo. Existe quase que uma cobrança né, da sociedade que não se precisa buscar conhecimento, conhecimento. Mas, cara, não necessariamente, porque eu acho que é uma questão de opção, né? Eu acho que você tem um pouco em política, sabia? Tipo, a galera que estuda muito sobre política vê como elas começam a se contagiar e ficar preocupadas com as coisas e tal. E quem não entende que fala, cara, não entendo mesmo e tal. É, e não sente nada. É, é, tá é a ignorância de tipo, pô, se eu não sei, eu não consigo me preocupar é, porque eu não sei. É tipo golpe de Estado, um monte de coisa rolando, regime. E a pessoa tô cagando. Por que razão né, é... haverá quem se choque com, com, esse, com essa proposta? Por uma espécie de convicção primeira trazida pela filosofia? Ela é uma espécie de degrau? assim, né? Para chegar no quinto degrau, tem que passar por esse primeiro degrau? Quer dizer, estamos aqui, né? pensamento assim, antigo clássico: cada um realiza a sua natureza. Né? Então, o sapo sapeia e é feliz porque sapeia. Inexoravelmente materializa a sua natureza de sapo. O gato materializa a sua natureza de gato. E o homem materializa a sua natureza de homem. E muito embora tenhamos especificidades, há algo que nos é comum. <laughs> e a, a nossa natureza comum é o pensamento, é o uso da razão. Portanto, ao buscar o conhecimento, eu estou falando isso para eles, hein? Não adianta me olhar com essa cara feia. É, eu estou falando para eles, eu não tenho nada com isso. Né? Quer dizer, é, buscar o conhecimento é, é humanizar o homem, é realizar a humanidade em nós, né? é dar à nossa vida um sentido próprio de humanidade que só acontecerá nessa busca. O homem. Portanto, realiza a sua humanidade quando busca. Então, veja: no caso daquele que diz, estou cagando, ele está, segundo Aristóteles, que certamente não tem sempre razão, mas, mas que disse coisas interessantes, ao dizer isso, o homem estaria negando a sua humanidade e estaria se aproximando do que ele não é tipo outros viventes que não realizam a sua natureza pensando sei lá uma lagartixa uma, uma cobra um javali alguma coisa aí. porque né, é, não é próprio do javali o pensamento a gente acha né a gente acha sabe se lá é, eu pelo menos é, acredito que um caranguejo possa resolver uma equação do segundo grau mais rápido do que eu e dizer, tá rindo porque já foi um caranguejo é, <laughs> né o que você sabe que qual é o seu conhecimento do que passa na mente de um caranguejo Aí você diz, não, caranguejo não tem mente assim. É mesmo? Da onde você tirou isso? Né? Como que você pode ter certeza que um, ca um caranguejo não produz poesia? Né? É, pa para estar na mente de um caranguejo, é preciso ter mente de caranguejo, coisa que nos é impossibilitada. Portanto, tudo o que dizemos sobre o resto é suposição. E uma suposição é suspeita, porque nos coloca sempre na pole position. Né? Né? nos coloca sempre por cima nós pensamos só nós pensamos só nós sabemos que vamos morrer só nossa nós... quem, falou? quem falou eu acabei de escrever um livro que não foi publicado ainda mas será publicado pelo seu pelo seu amigo marcial epaminondas Badarol, o gato filósofo e é um, é um gato analisando a, a humanidade e tirando sarro de tudo isso. De todas essas suposições que o homem tem. Que o gato não pensa, que o gato não sabe que vai morrer, que o gato não sei... E o gato vai rebatendo tudo. Velho, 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 quando você vem com a pamonha, eu já voltei com a diarreia há muito tempo. <laughs> Mas, para Aristóteles, o homem realiza a sua humanidade pensando.